Marcelo, uma boa noite para você. Boa noite. Samuel Santos, da Rádio CBN. Queria que você falasse um pouco da sua estratégia para hoje, com 5 mudanças, claro, 2 delas causadas por conta da ausência do Salatiel e também do Toró, mas com Pedro Rodrigues mais armador, também com Jean Vitor na ponta. A tentativa da gente ter um time com uma qualidade de construção melhor, principalmente com 3 jogadores no meio-campo, né? E utilizando o Osmar um pouquinho mais por dentro, ali lado direito, mais próximo do Cariús, e a decisão de formar um tripé ali com o Pedrinho um pouquinho mais adiantado na frente do Tarik e do Madruga foi muito levado em consideração pela nossa necessidade de ter um pouco mais de organização de jogo por dentro, não ficar no jogo muito direto, mas que acabou até um determinado momento, acho que até a gente começou bem o jogo, uma boa parte do primeiro tempo, nós tivemos muito controle do jogo, não tivemos grandes criações de oportunidades, mas até em bola parada a gente analisou que o adversário é um adversário que sofre muito nas situações de bola parada, tomou muitos gols, inclusive no primeiro turno. Um dos gols do Botafogo foi um rebote de uma bola parada do Tarik. E a gente fez essa análise, e a escalação do Jean também foi muito em cima dessa questão da bola parada, porque é um jogador que tem uma boa bola parada, e ele dá ao time uma característica que a gente tem poucos jogadores, não tem, na verdade, nenhum jogador com essa característica, que é profundidade pelo lado esquerdo com a perna esquerda, né? Todos os nossos atacantes, a gente tem poucos, na verdade, com essa característica, Edson e Lucas Cardoso jogam na esquerda, mas jogam com o pé trocado, então a ideia era a gente poder ter Tássio dando amplitude de um lado, Jean dando amplitude do outro, para a gente poder aproveitar alguns cruzamentos e achar o Cariús, que é um bom finalizador na bola aérea. No primeiro tempo, acho que o Jean encaixotou muito, foi muito para dentro, e a gente acabou não usando essa característica dele. No segundo tempo até ele melhorou, mas a ideia foi essa, foi tentar montar uma equipe que tivesse um pouco mais de controle, com 3 jogadores por dentro, aproximar o Cariús e ter um pouco mais de profundidade com o Jean. Essa foi a ideia da escalação inicial. Chamusca, boa noite. Boa noite. Prazer, meu nome é Wilson Rocha. Prazer em conhecê-lo pessoalmente. Tá tudo bem? Prazer é todo tá nosso. Muito não, né, velho? Mas... Não tá bem, né? Tá bem. Tá faltando os resultados. Na verdade, para te dizer, tô te conhecendo pela primeira vez. Acho que a culpa não é integralmente sua. Eu acho que o time é bastante limitado, você sabe disso, mas não pode falar publicamente. O time tem erros primários, de fundamentos, etc. Então... Como treinador, você já está no futebol há bastante tempo, sabe. Que quem paga a conta é o treinador. Mas eu queria que você pudesse me dizer a estratégia de você colocar o Erickson na lateral direita. Você tinha 2 laterais, o Vidal e o Rampablo, para colocar na lateral direita, e você bota um zagueiro que já jogou de lateral, mas você tinha 2 laterais no banco, e você botou o Erickson improvisado na lateral. Logo você, Chamusca, que não gosta muito de improvisação, você já falou isso aqui. Qual foi a estratégia para você botar o Erickson? Mas ele não foi improvisado, é o Wilson, né? Isso. Porque ele tem treinado nessa posição, treinou praticamente toda semana, e muitas equipes, muitos clubes hoje, têm jogado com, às vezes, zagueiros, ou às vezes o próprio lateral, sustentando um pouquinho mais a saída, para que você possa, numa saída mais sustentada de 3, você matar essa pressão que o adversário estava fazendo em cima dos nossos 2 zagueiros, e a gente estava com muita dificuldade de construção. Então, qual era a ideia quando eu fiz a substituição? Se eu colocasse ou o Vidal ou o Juan, não ia mudar absolutamente nada, a gente ia continuar com a mesma dificuldade que o Tássio estava tendo na construção. Então eu coloquei um zagueiro que treinou várias vezes, inclusive já jogou de lateral aqui no próprio Botafogo. Mais uma outra informação importante
Ele começou a sua carreira como lateral na base do Grêmio. Então, um jogador que conhece a posição. E não se surpreenda se eu escalar ele num próximo jogo, porque é uma situação que está treinada, não foi uma invenção. Eu não invento, você falou certinho. Eu não invento, não sonho, não faço substituição aleatória. Tudo que eu faço é treinado e pensado. Então, qual foi a ideia ali? Era colocar um jogador de força, para poder a gente ter uma saída com três mais sustentada, mas que a gente pudesse quebrar aquela primeira pressão que o ABC estava fazendo, inclusive no final do jogo, isso acabou acontecendo, fazer com que o Cardoso pisasse um pouco mais na linha, para criar uma possibilidade de um para um aqui, com o extrema marcando o Erickson e a gente tendo um para um do Cardoso. E fazer o Xuxa aberto lá pelo lado esquerdo, vindo para dentro jogar, a gente ganharia mais um jogador de bola parada, ganharia chute, já que o adversário estava muito fechado ali no corredor central. Então, essa foi a ideia da substituição do Erickson. Na verdade, não teve nenhuma invenção. Os dois laterais, eu vou até explicar isso, eu gosto de explicar para que vocês possam entender melhor, todos os dois, tanto o Vidal como o Juan, são laterais que jogam muito com a bola no pé. O único lateral que joga atacando espaço e que recebe a bola mais no espaço que a gente tem hoje é o Tássio. Só que a gente tem uma dificuldade, mesmo quando joga Lucas, quando joga Edson, de profundidade daquele lado. Então, se eu por exemplo, monto uma mecânica onde o Osman venha para o corredor central jogar, e eu coloco um lateral que recebe a bola lá atrás, como é o caso do Juan e do Vidal, eu não vou ter nenhuma profundidade pelo lado direito. E isso o Tássio deu no primeiro tempo bastante para a gente, segundo tempo até deu um pouco menos, porque depois eu coloquei o Edson para abrir um pouquinho mais o campo ali. Mas a ideia era essa, não era inventar, e nem era para botar time na defesa, muito pelo contrário, era para criar uma mecânica que foi treinada, caso a gente necessitasse e o adversário estivesse marcando em bloco alto, a gente tem uma saída mais sustentada com três jogadores, que se você observar, a maioria dos clubes, vamos pegar os clubes que investem um pouco mais aí na Série A, Flamengo, Palmeiras, Grêmio, quase todos os times hoje fazem saída sustentada com lateral. Então, a ideia era fazer uma saída um pouco mais sustentada. O Chamusca, inclusive, em relação ao Erickson, gostei da entrada dele, fez duas boas jogadas ali, quase culminaram o gol do Botafogo, jogador que passou por cirurgia, entrou com muita confiança dentro de campo. E gostaria que você falasse assim, o sistema defensivo se acertou ali do Botafogo, três jogos já sem sofrer gols, o que falta ali para fazer esse gol do Botafogo? Falta um homem de ligação ali no ataque? Gustavo Xuxa não está na condição ideal para iniciar uma partida jogando, não, Marcelo? Não é, eu acho que não falta, sabe por quê? Porque eu já fiz vários jogos com, inclusive utilizando o Ivonei, o jogo que o Osmano jogou, a gente utilizou o Ivonei, que é um homem de ligação, é um 10 de característica, e em outros jogos também, hoje, por exemplo, a gente fez três jogadores ali por dentro, e o Pedrinho deveria fazer o terceiro, que a gente chama, né, os dois volantes, ele era o terceiro, para poder ter uma construção melhor por dentro também. Então, eu acho que o que falta melhorar e que a gente peca muito, eu trouxe até o papel aqui com os números, é o acabamento das nossas jogadas. Por exemplo, a gente finalizou 15 vezes contra 8 vezes do ABC. É quase o dobro de finalização. Só que o ABC, em 8, acertou 4 o alvo. Foram 4 defesas do Matheus. A gente, em 15, acertou apenas 2 vezes. Então, não adianta só você construir o trabalho do treinador, na verdade, construir uma mecânica, fazer o time chegar na última parte do campo. A última parte do campo entra muito a característica individual. Um para um, o enfrentamento, o acabamento, que é a finalização. Hoje, por exemplo, nós tivemos algumas situações de finalização em entrada de área, dentro de área, inclusive, que a gente não conseguiu ter êxito nas finalizações. Então, essa semana, eu cobrei muito aos jogadores internamente a melhora desse acabamento. Porque sem a melhora desse acabamento, a gente não vai conseguir fazer os gols que a gente precisa para vencer os jogos. Defensivamente, a gente deu uma estancada na sangria. Em alguns jogos a gente tem conseguido acabar o jogo com a baliza zero, mas isso é muito pouco. A gente precisa terminar com a baliza zero e ter um acabamento melhor em último terço para que a gente possa ser mais efetivo
E não adianta finalizar 15 vezes se eu acerto apenas duas vezes o alvo. E a gente tem, durante todas essas semanas, tentado trabalhar o máximo possível essas situações. Treino analítico de cruzamento, treino analítico de finalização, treino analítico de ataque à profundidade com acabamento final. Todo tipo de treino que você imaginar, eu tenho gastado todo o meu repertório como treinador para fazer com que a equipe tenha passado confiança para os jogadores. Mas, infelizmente, isso não tem acontecido no jogo. Outra coisa que ninguém pode me acusar é de ser omisso. Eu tenho mudado praticamente e tenho tentado todas as possibilidades. Então, eu estou inquieto, eu falei isso na última entrevista. Eu tenho tentado mexer na equipe, mudar, criar uma estrutura diferente, tentar melhorar essa última parte do campo com as substituições e tenho cobrado o máximo possível dos jogadores para que isso aconteça. E tenho trabalhado dioturnamente, eu chego todos os dias aqui, sou o primeiro a chegar, o último a sair. Fiquei quase 2 meses morando aqui dentro do clube. Então, eu tenho feito o meu máximo para que o time possa voltar a vencer, que isso tem me incomodado bastante. Mas, infelizmente, a gente não tem conseguido e toda a manifestação do torcedor, a gente entende, respeita, eles têm razão, eles vêm aqui para ver o time ganhar, o time não ganha, empata. Então, o torcedor fica chateado, tem que cobrar o treinador. O Wilson falou até bem, eu tenho uma boa parte de responsabilidade porque eu sou treinador. E aí eu tenho que dividir principalmente com os jogadores, porque assim é o futebol. Chamusca, boa noite. Boa noite. Pegando um pouquinho do que você falou, a gente sabe que você tem tentado, que você tem mudado o time, talvez você tenha feito até mudanças que você não faria em outras situações. Sim. Até porque você já havia dito em relação à dobra com o Jean pela ponta. Isso. A saída do Luiz do time. Eu acho que foi até você que uma vez falou aqui sobre essa situação, eu falei que poderia acontecer. Foi você, não foi? Não, foi o Decares. Ah, foi. Eu falei que poderia acontecer e hoje aconteceu. E inclusive até a saída do Luiz do time, que vinha sendo bastante utilizado, hoje ele ficou com opção no banco de reservas. Tudo bem, você está tentando mudar, mas os erros eles continuam acontecendo. A gente não consegue perceber uma evolução, uma melhora. Hoje o time ele finalizou, mas como você bem citou, a bola dificilmente coloca o goleiro do adversário para trabalhar. Sim, concordo. Como que você pensa em melhorar isso? O que o torcedor pode esperar? Porque hoje você ouviu os protestos do torcedor. Com toda a razão. Bastante chateado. Vou chateado e tem toda a razão de estar chateado. O que ele pode esperar para os próximos jogos, já que a sequência que a gente tinha colocado como fundamental era essa de 3 jogos em casa. E o Botafogo deixou isso passar. Eu meio que respondi um pouco da sua pergunta na resposta anterior, né? Eu tenho procurado trabalhar o máximo possível, reconheço todas as dificuldades que o time tem, que a equipe tem, e até por essas dificuldades a gente tem tentado buscar novas possibilidades, porque também no jogo anterior, por exemplo, a gente tentou utilizar o Luiz Henrique ali como segundo volante no primeiro tempo do jogo, e depois a gente viu a necessidade de voltar com o Tarek para ganhar mais consistência ali por dentro, até porque a gente estava com um jogador a menos, né? Foi um jogo atípico. Luiz pode ser utilizado como segundo, pode ser utilizado na função do Pedro, e ele vinha sendo mais utilizado até assim. Pode ser utilizado num falso losango ali, ele fazendo o corredor e vindo para dentro jogar, como eu utilizei em alguns jogos. Então, quando o treinador repete muito os jogadores e as coisas não acontecem, as críticas elas são porque o treinador está insistindo e não está dando oportunidade a outros jogadores. Então, o que eu tenho tentado é dar a oportunidade de rodar todos os jogadores para tentar criar um encaixe. E tenho a certeza que essa escalação ela foi treinada. A gente treinou. A gente tentou simular o máximo possível o que o adversário ia apresentar em relação à organização defensiva. E a gente tem cobrado dos jogadores, a gente tem treinado, a gente tem feito tudo que um treinador pode fazer, tudo que está dentro da condição do treinador fazer para que o time possa melhorar. E, infelizmente, na prática, a gente não conseguiu ainda ter a melhora, inclusive
numa sequência de jogos que era muito importante a gente vencer. Mas a Série B ela tem uma particularidade que é o seguinte, não dá muito para você planejar. Eu, por exemplo, quando consegui o acesso com o Ceará, muitos jogos que eu planejei vencer, eu empatei em casa e ganhei vários outros, que dentro do planejamento, inclusive fora de casa, ganhei do Inter no Beira-Rio, ganhei jogos assim, que se você for colocar ali na tabela do campeonato, são jogos muito mais difíceis. Então, não tem essa, pegou uma sequência e teoricamente teria que ganhar, não conseguimos pontuar da forma como deveríamos, principalmente nesse jogo de hoje. Então é pensar no próximo jogo, estudar o adversário, trabalhar a confiança, os jogadores estão ansiosos, final do jogo dá para notar, eles tentam acelerar e erram alguns passes. Então, essa ansiedade acaba atrapalhando, e é o trabalho também nosso, tentar controlar os jogadores o máximo possível. Agora, todas as manifestações, elas a gente respeita, e o torcedor tem toda a razão, porque ele vem aqui ver o time ganhar e não está vendo. Então, ele tem toda a razão de se manifestar. Chamusca, vou lá para a minha segunda pergunta para você. Às vezes, a imprensa cobra a presença de um jogador, a torcida, mas não sabe o que está acontecendo em intramuros, não sabe o que está acontecendo. Então, o Xuxa foi cobrado com o Paulo Baier. Aí o Baier falou, vou te dar 10 jogos. Se você jogar bem nos 10, você fica. Se jogar mal, você vai ficar. Mas vou te dar 10 jogos. O Xuxa evoluiu. Com Adilson Batista, o Xuxa não jogou. Você tem utilizado ele na parte final do jogo. Eu tenho duas perguntas para você, essa e mais uma na mesma. Você pode contar para a gente o que realmente... Porque, oh, cadê o Xuxa? Xuxa! Qual é a real situação do Xuxa? Você coloca ele na parte final, e você é um cara sincerão. Você coloca ele na parte final porque é o que ele pode dar? Né, com relação. Eu tô fazendo uma pergunta, tá. Porque às vezes cobra, não, ele não sabe o que está acontecendo. Eu tô entendendo bem sua pergunta. E a segunda, que eu gostaria que você respondesse primeiro. Você é um cara muito sério, te acompanha há bastante tempo. Você é um cara muito sério, e você não esconde a verdade. Nós estamos ao vivo com a Rádio W Sports, algumas emissoras. Seja muito sincero com o torcedor. Eu já abri minha pergunta dizendo que você tem um time muito limitado na mão, não é? Você acha que você consegue tirar mais, porque já fez de tudo. Você já dobrou, você já colocou, já experimentou o time inteiro. Você acha que você consegue, que esse time consegue jogar? Você consegue tirar mais alguma coisa desse time? Você que é um cara sincerão, Chamusca. Pronto, vamos lá as duas respostas. Na sua pergunta, tem um detalhe na sua colocação, em relação, por exemplo, à utilização do Xuxa pelo Paulo Baier. Isso aconteceu quando? Os 10 jogos? Exatamente. Pronto, você já respondeu. Beleza? Nós estamos em um outro campeonato, em outro momento, com um grau de dificuldade muito maior, onde o atleta tem tido muitas dificuldades. Muitas dificuldades. E todos os jogos, praticamente, eu acho que, talvez, em um jogo eu não coloquei o Xuxa. Mas pode pegar, pega todos os jogos. Xuxa entra praticamente todos os jogos. E eu sou assim, você falou que eu sou sincero, realmente eu sou sincero. Os jogadores ganham minutos por merecimento, por performance, que seja nos treinos, que é onde eu tenho a capacidade de mensurar, que seja através dos jogos, porque eu peguei todos os jogos, inclusive alguns jogos que o Xuxa entrou, com o próprio Adilson, com o próprio Paulo, depois ele se lesionou no Paulista. Então, o jogador tem uma dificuldade, ele tem entrado nos jogos, ele tem dado o máximo para se preparar. Eu não tenho uma vírgula para falar sobre o profissionalismo desse atleta, não tenho uma vírgula para falar sobre o compromisso dele em se preparar. Mas no aspecto técnico, no aspecto tático, ele tem entrado nos jogos e não conseguiu replicar o que o torcedor tanto quer dele e que eu também quero, como todos nós aqui que estamos nessa sala. Se ele começar a replicar, tenha certeza, eu não sou bobo, a única coisa que eu não sou é bobo no futebol. Eu estou há muitos anos vivendo como treinador, fui auxiliar, fui treinador de base, estou há muito tempo no meio da bola. Eu não vou deixar nunca de escalar um jogador que está entrando, está performando, está resolvendo.
O que não é o caso no momento do Xuxa. Mas eu vou continuar como treinador, dando todas as oportunidades para que ele possa evoluir, entrar nos jogos e, de fato, corresponder àquilo que o torcedor e que eu também espero dele, pela qualidade que ele tem, que não aconteceu ainda nesse ano de 2023. A gente tem que ser sincero, até porque a gente trabalha com estatística e com números. Sobre tirar do time, eu acho que a gente pode tirar muito mais do que a gente está tirando, e esse é o trabalho do treinador. A partir do momento que eu não acredite que eu posso melhorar e voltar, fazer a equipe vencer, até porque, gente, vamos ser sinceros, como você falou que eu sou. Teve muitos jogos que o Botafogo ganhou, inclusive comigo, que não se apresentou tão bem. O Botafogo foi eficiente em alguns jogos. Aproveitou uma, duas oportunidades, ganhou com placar mínimo e conseguiu os 3 pontos. Então, desde quando eu vim aqui jogar contra o Tombense, inclusive foi um 0-0 também, em Sousa, a torcida reclamou. Então, esse é um desafio que foi para o Bayer, foi para o Adilson e agora está sendo comigo. A partir do momento que eu não acredite que o meu trabalho vai fazer com que o Botafogo consiga vencer os jogos, não tem mais sentido nem eu treinar o Botafogo, nem vir aqui ficar contando história para vocês. Não tem data, não tem data, e eu continuo acreditando que o meu trabalho vai fazer a equipe vencer, e pode ser no próximo jogo. Eu estou dando entrevista aqui para vocês e falando de um resultado positivo contra um grande clube que está brigando em cima, brigando por liderança, como aconteceu, por exemplo, lá contra o Novo Horizontino, como aconteceu, por exemplo, com o Criciúma aqui. Então, é o futebol, é assim. Eu continuo acreditando no meu trabalho, continuo acreditando nos jogadores. São eles que vão estar no campo domingo, eu tenho que dar apoio e confiança para eles. E com todas as dificuldades, a gente tem que tocar, porque assim é o futebol. Chamusca, eu tenho 54 anos, acompanho o Botafogo desde os 5 anos de idade, sou de Ribeirão Preto. Nos momentos mais difíceis do Botafogo, ele sempre usou a categoria de base. Teve um jogo contra o Corinthians, me lembro muito bem, Botafogo perdido do Corinthians de 1-0, entrou Fio e Silvinho, o Rochinha deve conhecer muito bem, dois garotos, os meninos entraram, acabaram com o Corinthians, Botafogo virou para 3-1. Não chegou o momento de deixar uns dois meninos no banco ali, um camisa 10, um camisa 9, por exemplo, entrar nesse time do Botafogo durante o segundo tempo, quem sabe aí para fazer o que os jogadores atuais não estão conseguindo fazer, porque os jogadores são da casa, conhecem bem o ambiente do Botafogo, ou você acha que a época é outra, não dá mais para fazer isso? E em relação ao Salatiel também, no momento do Botafogo decisivo no Campeonato Brasileiro da Série B, para saber se vai melhorar na tabela ou vai ficar um pouquinho mais para baixo, você perde o Salatiel. Edson Cariús hoje, no meu modo de entender, não chegou a relar na bola, faltou, teve muita dificuldade, entendeu? Então eu queria saber como que fica para um treinador perder também um jogador neste momento do campeonato. Bom, em relação à utilização da base, de fato, nós vivemos tempos diferentes, né? Eu trabalhei, trabalhei 8 anos com formação de atletas, eu até já falei isso aqui, e já fiz, inclusive, vários treinos, conheço bem todos os jogadores da base, já fiz duas ou três treinos aqui contra o pessoal da base aí, e foram treinos bons, alguns jogadores até tiveram algum destaque, mas eu acho que o momento que a gente está vivendo hoje, essa dificuldade, essa sequência de resultados que a gente não consegue vencer, a gente não tem nenhum jogador hoje na base preparado para essa pressão, entrar, performar. E eu sou muito justo e criterioso com os meus atletas. Eu não posso, por exemplo, trazer um jogador da base e colocar no lugar de um jogador que está treinando, está se esforçando. Inclusive, tem alguns jogadores que foram contratados, e a gente está começando a colocar a jogar, o Toró, o próprio Ivonei e o Cariús que você falou aí também. Aí a gente vai, em algum momento, se a gente entender que esses jogadores estão preparados, jogadores têm estrutura mental, estrutura física para poder entrar e jogar, acho pouco provável você pegar um jogador hoje, tirar do sub-20 e colocar para ser titular, ou até entrar durante o jogo e faltar critério com aqueles que estão no dia a dia ali, que não tiveram muitas oportunidades ainda. Então, o treinador também tem que pensar nisso, porque é gestão de vários jogadores ali. E sobre o Salatiel, o atleta recebeu uma proposta financeira,
foi muito boa para o atleta, que já é um atleta que já tem uma rodagem, uma experiência. E essa é uma questão que tem que ser passada pela diretoria. O que eu fui comunicado pela diretoria é que o atleta pediu a sua saída porque tinha uma proposta irrecusável, e que o jogador não participaria do jogo hoje, mas é uma questão que está mais relacionada à diretoria. Eu não fui comunicado e não utilizei o atleta, mas é uma coisa que é a diretoria que vai se posicionar e explicar de fato. Mas é isso aí que aconteceu. Na realidade, o jogador teve uma proposta para ganhar, para ir para fora, e que seria a independência financeira da carreira dele, e resolveu optar pela saída. Em relação a Salatiel, é isso aí. O Chamusca, aproveitando que você falou que o Salatiel pediu para sair Sim. do Botafogo, o Chamusca vai pedir para a diretoria uma reposição de algum jogador para isso? Bom, porque... nós não conversamos ainda em relação a essas questões. São questões também que estão muito ligadas mais à diretoria do que à minha vontade, porque existe, além da vontade do treinador, algumas questões relacionadas à parte orçamentária do clube. Vai ter uma janela agora que você vai poder contratar apenas jogadores da Série C, se eu não me engano, dos clubes que foram eliminados, né? Então, a gente vai sentar, conversar com a diretoria, ver com calma. Qualquer coisa que eu te falar agora aqui, eu vou te falar precipitadamente que não houve nenhuma conversa nesse sentido. Mas, se a gente sentar com a diretoria e entender que existe uma necessidade, aí isso aí vai ser decidido com calma, com tranquilidade, sem precipitação. Qualquer coisa que eu fale agora, eu vou estar meio que chutando aí. Eu não gosto de falar as coisas sem ter realmente... falar exatamente o que vai acontecer. Hoje não tem no planejamento contratação, mas a saída de Salatiel pode fazer com que a gente tenha que fazer alguma reposição. O João Veras até vai ser liberado essa semana para voltar a trabalhar, saiu da transição, né? Vai ser liberado, mais uma opção. A gente vai ter que ritmar esse atleta, mas é mais uma opção que a gente ganha também ali para o setor, joga de 9, joga pelo lado.